Fala pessoal, tudo bem? Irei mostrar no vídeo de hoje, de maneira bem prática e simples, como é feito as podas e os cuidados de inverno, né, no pé de jabuticaba, para que você tenha frutos saudáveis e uma boa produção aí. A poda é muito importante porque a jabuticabeira, como todos sabem, ela produz os frutos nos troncos, né? E o que estimula os troncos à produção é a incidência de raios solares. Então nunca devemos deixar a copa densa que não pegue luz solar nos troncos. Então a gente deve podar conforme a luz solar entre no meio da planta, né? Nunca deixar a copa densa da jabuticabeira que irá atrapalhar sua produção. E a limpeza também, que é muito importante. Nela a gente evita a produção de fungos nos frutos, aqueles fungos amarelos. E devemos sempre estar limpando. E é nessa época de inverno que a gente faz esse procedimento. A gente limpa, retira toda essa sujeira, esses restos de fungo, restos de frutas que ficam, para que ela venha, após o inverno, vir produzir frutos saudáveis, né? Então, sem mais delongas, bora pro vídeo. Então, pessoal, procedimento de limpeza, né? Com uma escova ou, no caso, eu estou usando aí uma vassoura. A gente vai esfregando, vai retirando todo esse excesso de casca que fica, esse resto de jabuticaba que fica, que seca no pé. Então a gente vai passando e vai retirando tudo isso daí. E dá uma renovada no tronco da árvore. Então o procedimento é simples, né? Conforme aí é um pé pequeno ainda de jabuticabeira. Mas quem tem aí uma árvore mais frondosa aí pode usar uma vassoura mesmo, normal. E ir fazendo limpeza também. Então, pessoal, aqui é uma outra jabuticabeira que eu tenho aqui, ó. Ó como ela, a geada pegou ela. Bastante galho seco. E também essa época de inverno é época de poda, né? Então eu vou aproveitar e já vou efetuar a poda para vocês verem. E daí vou mostrar como é que eu faço aqui a poda. A poda tem que ser feita, a jabuticabeira ela tem que pegar sol no tronco, né? Então ela tem que ser feita, tem que tirar bastante a copa dela e deixar entrar a luz solar no meio dela, né? Então eu vou mostrar como é que eu faço aqui e daí eu filmo para vocês verem como é que ficou daí, beleza? Outra dica, pessoal, quando for podar, ó, podar sempre rente, nunca deixa tocos, ó, tira o excesso, esses galhinhos mais finos, ó, deixa ela um pouco mais aberta, pra entrar luz solar, né, porque a jabuticabeira tem que entrar luz solar.